Noiva linda e poderosa, seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou te dar três dicas de como economizar na sua decoração de casamento. Já deixa o seu joinha, não esquece de se inscrever aqui no canal para que esse canal cresça e chegue a muito mais noivas esparramadas aí nesse Brasil de meu Deus. E sem muito tititi, vamos ao que interessa. A primeira coisa que você tem que saber antes de você, né, fazer qualquer coisa no seu casamento é quanto você tem para investir. Quantos convidados você vai convidar para o seu casamento? Bom, se você não sabe fazer esse planejamento financeiro, você precisa participar do método Noiva Organizando o Sonho. E eu já vou deixar aqui embaixo o link para você se inscrever e participar desse método que faz muita diferença, tem feito muita diferença na vida de muitas noivas que eu tenho ajudado a construir o planejamento do seu casamento. Então, a primeira dica que eu tenho para você poder economizar na sua decoração de casamento, sua decoração de flores de casamento, é: se você vai casar em um local e a sua cerimônia vai ser, a sua recepção vai ser em outro, né? Por exemplo, você vai casar numa igreja e a sua recepção vai ser em outro local, vai ser no salão, numa granja, enfim, em outro local. Você pode aproveitar os mesmos arranjos que você vai contratar para sua cerimônia lá na igreja, você pode aproveitar para levá-los depois, para você poder colocar eles lá na mesa do bolo. Essa dica que eu estou te dando, eu fiz no meu casamento. Claro, tive muitas críticas falando: nossa, que coisa, você vai pegar os mesmos. Como é que vai fazer? No final da sua cerimônia, você vai lá e levar esses arranjos lá pro salão? Nossa, vai ser uma correria danada. Bom, eu deixei uma pessoa responsável por isso, então, no momento em que a gente ia recebendo cumprimentos lá na igreja, a pessoa foi lá e retirou os arranjos e levou o mais rápido possível para colocar lá na mesa do bolo. Então deu super certo para mim. Claro, vão ter críticas, pode, mas assim, eu sabia de quanto que eu podia investir no meu casamento e eu quis aproveitar, porque senão ia ficar muito mais caro eu ainda ter que alugar, né, comprar mais quatro arranjos. Para a mesa do bolo, né? Só da cerimônia ficou em R$ 1.000. Eu coloquei dois grandes no altar e dois médios lá no começo do corredor. Então deu R$ 1.000. Se eu fosse fazer isso, ter que comprar mais quatro desses, eu ia gastar mais R$ 1.000. Então eram R$ 2.000. Eu não tinha essa condição na época. Então eu utilizei os mesmos da igreja, né? Pedi para fazer eles já no vaso, que seria para colocar na mesa do bolo. E aí ficaram dois grandes e dois médios, e aí a pessoa levou para mim lá para a mesa do bolo e deu super certo. A segunda dica é você optar por flores artificiais. Existem profissionais que trabalham com arranjos de flores artificiais, e aí você aluga esses arranjos e o valor é muito mais em conta do que as flores naturais. Claro que vai depender do seu gosto. Você não se importa de fazer com flores artificiais, ou se você tem prioridade com as flores naturais, essa não vai ser uma dica para você. Mas se não faz questão das flores naturais, você pode procurar um profissional que faz os arranjos com flores artificiais. Eu tenho algumas noivas, né, que eu sou cerimonialista. Para quem não sabe, eu sou cerimonialista e assessora de casamento. Então já fiz alguns casamentos que as noivas optaram por fazer a decoração com flores artificiais por conta do seu orçamento, que estava mais apertado, então precisava encaixar essa decoração dentro do orçamento que elas tinham. Tem alguns profissionais que colocam, né, algumas flores naturais no meio, alguns chuveirinhos, uma folhagem natural, então dá um ar assim, parece que é tudo natural, fica muito bonito, né? Tanto os arranjos quanto o buquê também. O buquê artificial fica mais barato. Às vezes você pode até comprar o seu buquê, né, no Mercado Livre, AluSete, na Shopee, já tem essas opções aí que você pode comprar o buquê artificial. É super bonito, com flores muito bonitas, parece que é natural e fica muito mais em conta do que os naturais. A terceira dica que eu tenho para você é sobre os centros de mesa das mesas dos convidados. Essa você pode botar a mão na massa e fazer você mesmo os centros de mesa. Você pode encomendar as flores, né? E aí vai ficar mais em conta. Você pode encomendar o maço de chuveirinho, às vezes uma dúzia de rosas, dependendo do número de mesas que você tiver. E aí você coloca lá chuveirinho, uma rosa, faz aquela garrafa bem decoradinha. Enfim, você pode colocar a sua mão na massa e fazer os centros de mesa, que isso vai economizar bastante aí no seu orçamento. Gostou? Então deixe seu joinha, se inscreve no canal para você poder receber os próximos vídeos de dicas sobre como economizar no seu casamento. Beijo, fui!